Esse abacate que está crescendo, olha. Mostrando aqui um ciclo, né? O crescimento. Esse coqueiro que eu vi, ele crescendo. E ele já é adulto. E o jenipapeiro, que há um tempo atrás eu mostrei que ele estava todo só no galho seco e os frutos nascendo. Olha a renovação dele. E assim é a nossa história. Boa reflexão, não é, gente?